Nós temos aqui então toda essa armação aqui em volta, que ficou também muito bonita. Na 500 aqui, não tem. Não tem, ó. É só esse ferro aqui só. Eu te pergunto, dá pra colocar... Isso aqui funciona como um afastador de alforja ou não? Não funciona. Não funciona. Tem que comprar separado opcional. Porque vai ficar muito colado aqui assim, sabe? Ficar muito preso aqui, tem que ter uma distância. Entendi. E quando você for procurar um afastador de alforja, também protetor de motor pra classe 500, Meteor, qualquer linha 350 da Royal, procura no Rosar de Serralherias. Eu vou deixar na descrição desse vídeo os links, telefone, tudo pra você procurar. Um beijo, Marcelão, Marcelo Raposo, pessoal Lu, lá da Rosarte Serralheria. Eita, zoa, quase. Serralheria. Ó, deixa eu mostrar, deixa eu só fazer um adendo aqui. Olha só aqui, ó. Só pra vocês terem ideia, o Rick acabou de instalar esse protetor de motor com pedaleira. Isso. E também o afastador de alforja com CC bar e o bagageiro. Acabou de instalar essa semana. Então, beijo, Marcelão, Lu, Rosarte Serralheria. Quase que...